Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Estou aqui fazendo o meu almoço e resolvi gravar um vlog, começar um vlog para vocês, tá? Então, estou aqui fazendo o meu almoço, vou mostrar para vocês um pouquinho do que eu estou fazendo. Vou mostrar também mais tarde, quando eu for limpar a casa. Eu estou dando prioridade primeiro a fazer a comida, daí depois, no final da manhã ou já no início da tarde, eu começo a estar limpando a minha casa. Enfim, vou mostrar essa rotina aí de dona de casa, tá? Espero que vocês gostem. Vocês, meninas, que estavam pedindo bastante vídeo de cozinhando e tal, já clica no gostei, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito e vamos lá. Gente, aqui eu tô fazendo o tempero do meu feijão. E no tempero do meu feijão eu coloco cebola e alho, tá? O feijão já está aqui, ó, cozidinho. Depois eu vou colocar um pouquinho de chimichurri, tá? Aqui é um macarrão que eu vou fazer ele com colorau, tomatinho, alho, cebola. Não vou colocar molho de tomate não, tá? Vou terminar aqui meu feijãozinho e já volto pra gente continuar pra mostrar aí pra vocês esse meu almoço. Daí, além daqueles temperinhos, eu vou colocar salsa desidratada e vou estar colocando chimichurri, tá, gente? Coloco meus temperos nesses potinhos assim. Tô deixando ele dar uma engrossada no caldo, né? Já coloquei aqui a salsa, chimichurri, então é só deixar aí agora. Cuscuzinho, delícia que tem que ter, né? O esposo ama. O fogão, gente, eu vou limpar depois à tarde. Mais tarde, quando eu for limpar a casa. Agora é hora de fazer comida e não de limpar. A proteína de hoje será esses petiscos temperados da Copacol, tá? Tá aqui descongelando. Eu tô cortando cebola pra colocar lá no macarrão. Eu vou fazer com esse temperinho aqui, gente, que é o colorau, o colorífico, tá? Espero que fique bom. Será a primeira vez que eu vou fazer assim, ele um pouco mais natural, sabe? Tem molho de tomate já pronto. Vamos ver. Essa dica foi da minha irmã. Ela também costuma colocar pimentão, mas eu não vou colocar, não. Daí ela falou pra fazer com margarina, tá? E não com azeite ou óleo. Então vamos ver. Gente, e é exatamente assim que fica o macarrão da minha irmã. A diferença é que fica alguns pontinhos verdes, porque ela costuma colocar pimentão. Mas como eu não sou tão fã de pimentão assim, pelo menos não no macarrão, eu não vou pôr, tá? E a diferença também é que o dela, ela costuma fazer com o macarrão espaguete. Eu fiz aqui com esse macarrão, mas tá tudo bem. O gosto tá bom e é isso que importa. Então agora eu vou fechar aqui e o macarrão ficou pronto, graças a Deus. Aqui na airfryer já coloquei o nosso franguinho, só o que iremos consumir nesse almoço, tá? E, gente, é uma misturinha de bastante água sanitária, água normal e detergente. E desengordurante para jogar aqui, gente, para ver se esses mosquitos somem da minha vida. Como a água sanitária cheira bem forte, eu coloquei bastante, eles dão provisoriamente uma sumida. Aí eu venho com um paninho e passo. Aqui, ó. Tá vendo que elas já afastaram? Aí eu vou passar o pano agora. Fazendo uma salada aqui agora, gente, alface, tomate, milho e ervilha. E vou cortar essa manga e pôr nesse potinho aqui, ó. Olha lá, o franguinho ficou pronto. Vou colocar nesse potinho aqui. Eu adoro salada doce, tá?
Ui, que delícia! Esse óleo aqui é do próprio frango, tá, gente? A aguinha, né, que sai dele. Então vamos cortar agora essa manga. Melhor jeito, melhor forma de cortar manga. Muito mais prático. Como eu tô com uma mão só, eu vou fazer assim agora, ó. E pronto, agora é só cortar os pedacinhos. Pronto, gente, a manguinha cortada. Saladinha pronta, então. Arroz é só esquentar, tá? Daí que tem o macarrão, cuscuz e o feijão fresquinho que eu fiz hoje. Comentei com vocês que talvez eu arrumasse a casa, né? Limpasse e organizasse a casa pelo final da manhã. Porém, não. Decidi almoçar primeiro, então à tarde, início da tarde, eu limpo a casa e mostro tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, agora vamos almoçar. Gente, olha isso, eu estou desesperada com esse monte de mosca. Tô fazendo aqui várias receitas caseiras, porque eu não suporto moscas, mosquitinhos, esse tipo de coisa. Aí dizem que essa daqui é a mais potente. Eu espero que sim, porque eu gastei, sei lá, um copo de café. Eu espero que funcione, gente. Se funcionar, eu aviso pra vocês. Olha isso de formiga, gente. Isso nunca tinha acontecido aqui na minha casa, gente. As moscas sim, mas isso aqui nunca tinha acontecido. Misericórdia, vou tacar veneno aqui, cara. Vamos lá, gente. Tá saindo aqui a fumacinha e vamos ver, né? A moça do vídeo que eu vi tava falando que elas odeiam esse cheiro da fumaça. Então vamos ver como que vai ser, né? Espero que elas sumam daqui. Diz que funciona também pra formiga, então vamos ver. E as galinhas dos vizinhos ali com tudo, né? Ai, que fumaça horrível esse cheiro. Aí é numa hora dessas que o meu inseticida acaba. Agora sim, gente, agora ele pegou meio que uma pressão aqui e tá fumaçando bastante. Agora vamos ver se vai fazer efeito, né? Vou descansar um pouco o almoço e vou limpar a casa. E, enquanto isso, vamos ver se ele, né, vai diminuir a quantidade de pernilongos, moscas, formigas que tem aqui. Porque tá osso, gente. Ó lá, a mosca sambou na cara do copo e não afastou. Cara, eu tô ficando traumatizada já. E olha que eu coloquei o cravinho lá, que a moça falou que colocasse o cravo pra meio que potencializar o efeito. Só que nada. Ó, ainda tem moscas aqui, enfim, vamos ver se vai fazer efeito, né? E a preguiça, gente, pra levantar e limpar a casa. Mas eu vou levantar, na verdade eu não vou limpar, na verdade eu só vou dar uma organizada bem superficial que eu faço todos os dias, porque o dia da faxina será no final de semana, tá? Então é isso, bora lá limpar a casa com muita coragem, só que não.
só, tem pelo menos meia hora, tá? Que eu coloquei a fumacinha. Continua aqui saindo a fumacinha, não sei se vocês conseguem ver, mas continua também cheio de moscas. Então, eu vou lavar aqui a louça agora, eu vou organizar tudo, né, gente? E vou limpar também o chão. Passar um pano, jogar uma água sanitária. Isso que eu faço é entre as minhas faxinas mesmo, tá? E isso vai ajudar a tirar um pouco os mosquitinhos, as moscas, enfim. Vou estar limpando meu fogão, ó. Eu sempre limpo o fogão antes de fazer a comida. Porém, eu deixei pra limpar com vocês, tá? Então, eu vou limpar aqui o fogão. Passar um pano aqui. Se vocês souberem de alguma dica que realmente funciona, gente, coloquem aqui abaixo. Gente, olha isso. Tudo isso é olheiras, tá? Eu tenho dormido um pouco mal ultimamente, mas tá tudo bem, tá? Se vocês souberem de alguma dica, gente, por favor, já comenta aqui abaixo, porque eu tô precisando. Eu fico muito, muito, muito agoniada com os mosquitinhos, moscas, enfim. Lembrando que nós estamos no verão, então é meio que normal ter bastante mosca. Lembrando que aqui atrás é um pasto. Então, né, não é meu pasto, tá, gente? Pra quem tá chegando agora no canal, aqui atrás é um terreno do vizinho, então ele cria vacas, bois, esse tipo de coisa, então geralmente dá muita mosca mesmo, né? Então vamos limpar aqui, acho que eu vou começar... lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause... Gente, seguinte, acabei de lavar a louça, né, como vocês viram agora há pouco. Parou de fumaçar aqui, tá? Parou de sair fumaça. E continua cheio de moscas. Ou seja, não adiantou nada, tá? E não é agora porque a casa está toda limpa que não tem moscas. Então, vocês podem ver que meio que não tem nada a ver. Meio, tá, gente? É claro que se você não tiver uma casa limpa, vai tudo ficar ruim, né? Vai ficar cheio de moscas. Olha, o chão, passei bastante água sanitária, como vocês acompanharam, mas tem moscas no chão. Aqui, o fogão, eu limpei. Tem moscas lá em cima. Então, gente, uma cidadã local falou pra mim que na casa dela também tava cheio. Então, não sei o que está acontecendo. Por essas e outras que eu costumo colocar um pano de prato aqui em cima. Pano de prato esse que já foi trocado hoje, tá, gente? Então, um pano de prato limpo. Eu troquei hoje de manhã, tá? Enfim. Agora eu tô indo na farmácia que eu vou comprar os meus remédios, né? Eu faço uso de fluoxetina e Rivotril. E vou comprar os meus remédios, vou ver como que tá o preço, né, em algumas farmácias por aí. Então vou lá pra ver como que estão os preços e comprar os meus remédios. Bom, gente, cheguei agora da rua. Eu vou colocar essa máscara para lavar. Fiz a minha pesquisa de preço, como eu falei com vocês que ia fazer. Na verdade, eu fui em duas farmácias só, as que eu sou mais acostumada a comprar. Em uma estava R$46, da mesma marca, do mesmo laboratório, a mesma coisa. E na outra tava R$72. Não preciso nem dizer que eu comprei na de R$46, né, gente? Que meu dinheiro não é capinha assim pra nascer tão rápido.
Enfim, comprei os meus remédios, comprei também ovo pra fazer o meu bolinho, ó. R$ 9, gente, vem que 18 ovos, eu acho, em 15 ovos, tá? Daí eu vou fazer o meu bolinho, não sei se eu vou fazer ainda hoje, porque agora eu vou tomar um café da tarde e vou passear com os meus cachorros, né? Vou chamar meu cunhado veio passar o fim de aqui. E vou chamar meu sobrinho e a minha irmã e a gente vai dar uma volta com os cachorros. Meu esposo tá trabalhando, então é isso. Fiz um pãozinho aqui, gente, com queijo prato. E é isso, vou tomar um cafezinho pra passear com os meus cachorros, gosto bastante.